Tristitia vestra vertetur in caudium, et caudium vestrum ne motolet 28 de setembro de 2022, quarta-feira, da 26a semana do tempo comum. Como lidar com o sofrimento? Livro de Jó, capítulo 9, versículos de 1 a 12, e de 14 a 16, Jó respondeu a seus amigos e disse: Sim, bem sei que é assim. Como poderia o homem ter razão diante de Deus? Se quisesse disputar com ele. Não lhe responderia uma vez entre mil. Deus é sábio de coração e poderoso em força. Quem pode afrontá-lo impunemente? Ele transporta os montes sem que o percebam. Ele os desmorona em sua cólera. Sacode a terra em sua base e suas colunas são abaladas. Dá ordem ao sol que não se levante e põe um selo nas estrelas. Ele sozinho formou a extensão do céu e caminha sobre as alturas do mar. Ele criou a Ursa e o Orion, as Pleiades e as constelações austrais. Fez maravilhas insondáveis e prodígios incalculáveis. Ele passa despercebido perto de mim. Toca levemente em mim e não o percebo. Quem poderá impedi-lo de arrebatar uma presa? Quem lhe dirá? Que é que fazes? Quem sou eu para replicar-lhe, para escolher argumentos contra ele? Ainda que eu tivesse razão, não poderia responder. Pediria clemência ao meu juiz. Se eu o chamasse e ele não me respondesse, não acreditaria que tivesse ouvido a minha voz. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de Arpadei. A leitura de hoje é precedida por lamentações de Jó a respeito da desgraça que lhe sobreveio. Além disso, encontramos nos capítulos anteriores vários conselhos e posicionamentos que recebeu para interpretar o que lhe aconteceu. Talvez possamos compreender as palavras de Jó na leitura de hoje, como se fossem uma tentativa de se colocar numa relação adequada com Deus. Em meio de sua situação dolorosa. De fato, um sofrimento de tamanha intensidade deve ser absorvido primeiro interiormente. Quando passamos por grandes tribulações, pode acontecer que nos revoltemos e que tenhamos que lutar interiormente, talvez por um longo tempo, até vencer esta revolta. Na leitura de hoje. Já enfatiza a grandeza e a soberania imutáveis de Deus, diante de quem toda revolta é fútil e injustificada. Diante desta grandeza, inviolável de Deus, até mesmo a criatura sofredora deve ficar em silêncio e aceitar a sua situação. A sabedoria do Senhor é tão vasta que qualquer tentativa de discutir com Ele parece não fazer sentido. É isto o que as palavras de Jó nos dão a entender. Esta atitude poderia ser facilmente mal interpretada como sendo uma espécie de capitulação diante da onipotência de Deus, a qual poderia levar a uma espécie de fatalismo. No entanto, tal atitude não seria nem libertadora, nem uma visão da realidade a qual nos submeteríamos de bom grado mas se assemelharia a uma entrega, a nos sentir indefesos e à mercê de uma força superior contra a qual não há nada que possamos fazer. Certamente esta não é a maneira mais produtiva de carregar as cruzes pesadas e com certeza tão pouco esta é a intenção do texto bíblico de hoje. Mas então como podemos lidar com os golpes duros da vida que nos ameaçam existencialmente? a nível material ou espiritual e cujo significado não podemos compreender em meio ao sofrimento não podemos cair na atitude improdutiva de nos voltarmos para dentro de nós mesmos pelo contrário devemos elevar nossos olhos para deus e entrar em diálogo com ele sobre o sofrimento que nos atingiu este diálogo nos permitirá falar francamente com o senhor respondo-lhe nossas queixas pela nossa dor e talvez também expressar a nossa incompreensão do porquê de tal sofrimento ter acontecido o diálogo com deus abrirá a nossa alma para ele e ele poderá nos responder à sua própria maneira além disso evitaremos que a situação se torne ainda mais opressiva pois impediremos que os sentimentos deprimentes que obscurecem nossas almas, ganhem mais terreno. No entanto, como nosso Senhor no Getsemane, podemos sempre pedir que a cruz seja removida de nós. Um passo subsequente seria ativar e fortalecer a nossa confiança em Deus. São precisamente as situações difíceis que nos convidam a confiar além de nossos sentimentos, pois exigem um ato do nosso espírito. Queremos confiar. Confiamos de acordo com a certeza de nossa fé. Confiamos porque Deus nos ama. Com tais atos de confiança, asseguramos que Deus tem tudo em suas mãos, que conhece nossa situação pessoal e familiar, que saberá como reverter tudo para o bem. Isto também deve ser aplicado quando estamos diante de situações difíceis no mundo e na Igreja. Que poderiam nos levar ao desespero. Esta confiança é baseada no poder de seu amor, até mesmo as situações mais difíceis que tenhamos que suportar. Ainda que não compreendamos seu significado, Deus, em seu amor, as permitiu. Se, graças ao diálogo com Deus em oração, conseguimos sair do nosso fechamento e fazer atos de confiança, Será mais fácil para nós aceitar a cruz que entrou em nossa vida. É claro que esta aceitação também pode acontecer às escuras, ou seja, sem que compreendamos o porquê Deus a permitiu. Mas, diante de qualquer tribulação que nos sobrevenha, nosso coração se agarrará a Deus, sabendo no mais íntimo de nosso ser que Ele, em sua sabedoria, saberá como usar este sofrimento. Assim, passo a passo, aprenderemos a aceitá-lo, a conviver com ele e a crescer através dele. Para aprofundar este importante tema para a nossa vida, recomendamos que escutem esta conferência na qual tratamos do assunto. A antífona que ouvimos hoje diz: a vez de estar tristes, mas a vossa tristeza se há de transformar em alegria. Tristícia